Então, pessoal, minha geladeira é essa linha aqui, ó, da Brastemp, né? Frost Free Turbo. O que acontece? Tava enchendo de água aqui no freezer, né? Tava enchendo de água e, né, a gente não conseguiu, pesquisou, não conseguimos achar nada na internet aí pra resolver. Tava vazando água tudinho dentro da geladeira, tava enchendo a geladeira de água. Aí, o que eu fiz? O que eu pensei, né? Lá atrás ela tem um compartimento onde que desce a água, né? Aqui, ó. Desce a água e fica a água aqui dentro desse compartimento aqui. Tava entupido, até não tava vindo água. O que eu fiz? Uma mangueirinha de chuveiro. E aqui, ó. Aqui tem a saída. Deixa eu focar bem. Aqui tem a saída aqui, ó. O que eu fiz? Eu enfiei a mangueirinha aqui dentro, pressionei para não vazar ar e assoprei com bastante força. No começo eu não consegui, ela começou a resistir, mas eu fui soprando, ela pegou e cedeu. O que acontece? Ela tava cheia de sujeira dentro do canal. O ar, né, com força do ar, eu consegui liberar aí e ela começou a descer a água de novo, novamente. Essa é dessa forma que eu resolvi o problema aí.